Vocês estão percebendo o som dos pássaros? Olhe no fundo, no final. Esse plano de fundo musical natural da natureza. Os pássaros cantando. Nessa manhã. É lindo acordar assim, ao som dos pássaros. O sol está lindo, raiou. Está brilhante. O ar está contente. Gratidão, Senhor, pelo ar que respiro. E somos gratos a Deus. Temos que agradecer por esse ar que respiramos. Então o dia amanheceu propício para que tudo venha dar certo. E se aparecer algum obstáculo no caminho no decorrer do dia, é só ultrapassar esse obstáculo. Se não puder pular, desvia dele e segue seu caminho. Você não pode parar. O que você não pode é desistir. Por causa de pessoas, por causa de obstáculos. Não é isso? Muito bom acordar ao som dos pássaros. Olha, ao som da natureza. Essa interação é maravilhosa. Do ser humano com o meio ambiente. Você percebe que Adão interagia no princípio com os animais, com a natureza, com a terra. É maravilhoso. Que Deus te abençoe. Uai, seu app de vídeos curtos.